galera, esse é o primeiro vídeo do canal e eu vou começar a gravar vídeo pra vocês, né? E... Todo mundo já entrou no Mambas, mas e eu? Eu vou estar jogando aqui um solo. A habilidade que eu vou estar usando é essa aqui. Então bora lá jogar. A minha espada. Já Forja nosso nome. E, né... Gente, se vocês quiserem, no próximo vídeo eu faço mais 100. Tá bom. Gente, eu vou começar a gravar vídeo. Aí eu vou... Bora jogar, né? Gente, eu não sou muito bom. Então, não... Então bora jogar, né? Eu caí no pack. Que não é bom. Aí, gente, eu tô... Veja acalmar a mente antes de atacar. Se vocês puderem me ajudar deixando o like e se inscrever, vai ficar muito bom. Então bora... Eu vou cair aqui em pack. Vou ficar meio calado durante a partida pra não atrapalhar. Gente, lembrando que eu não sou muito bom, tá? Foi a primeira aqui. Tem mais um panelinho. Bora. Já tem mais um painel. Tem mais um aqui, ó. Acho que ele vai puxar de novo 7. Vou puxar ainda. Nossa, tem logo 2. Acho que é 3, né? Vamos puxar aqui. O cara tá ameaçado. Toma sol, né? Aí eu vou começar a gravar vídeo pra vocês. Não vou conseguir gravar no dia, provavelmente, mas eu vou me esforçar ao máximo pra trazer conteúdo bom pra vocês. Eu tenho que colocar ele aqui de novo. Já matei 3, galera. Gente, o vídeo vai ficar longo, mas eu quero ficar muito longo. Bora lá, eu vou jogar uma partidinha só, como é o primeiro vídeo. Eu tô me acostumando. Não é porque eu no primeiro vídeo muita pergunta, muito legal no meu canal não dá certo, mas eu vou dar o meu máximo certo o máximo, tá, gente? Gente, eu não vou cortar o vídeo. Me desculpa se ficar muito longo, tá? Gente, no próximo vídeo eu passo minha sense. Comenta aí se vocês gostaram dela. Gente, eu vou cortar o vídeo mais algumas vezes pra não ficar tão longo. Quando tiver alguma trocação, eu volto. Tem um cara lá no drop.
Nossa, tomei. Vou cair no mesmo lugar pra Devo tentar acalmar matar. a mente antes de atacar. Eu consegui matar um, mas o outro veio por trás. Ele tava com pouca vida porque o cara tava de mag 7. Eu vou cair aqui no mesmo lugar porque eu sou persistente. Vou pegar meu loot de volta aqui. Já vamos lá. Tem cara aqui, eu nem vi. Mano, eu vou pegar esse cara de surpresa. Nossa, agora que eu vou perceber que eu tava de... Me acerta aqui, gente. E, tipo, eu tô bom, tá? Por mais que eu esperava. Porque eu sou muito bom assim, às vezes. Tipo, eu tô muito ruim esse vídeo. Eu tô melhorando. Aí, né? Começou o primeiro vídeo que eu fiz, tá? Ah, morri. Gente, já voltei aqui com a segunda partida. E não liga pro barulho de fundo, tá? Porque... eu não mostro. E não liga pro tá? Minha ciência é mais ou menos, tá, gente? Tomara que meu canal bombe, né? E eu consiga meu sonho, que é ser verificado. Mas onde eu conseguir, se eu persistir, se eu... Gente, desculpa eu buguei, mas é porque eu tive que começar outro vídeo pra gravar, porque sem querer eu comecei pra acabar o vídeo. Então eu vou juntar os dois, tá? Me desculpa, tá? É porque eu não sou muito bom com essas coisas de gravação. Então bora lá. Eu nem lembro mais o que eu tava falando. Aí eu caí aqui, nesse lugar, que esqueci o nome. Gente, me desculpa, tá gaguejando, porque eu tô muito nervoso, sabe? É meu primeiro vídeo. Eu já comecei matando dois aqui. Desculpa de verdade, tá, gente? Que é meu primeiro vídeo. Devo acalmar a mente antes de atacar. Porque eu não sei se vai dar certo no meu canal. Gente, eu vou pedir de novo pra vocês se inscrever e deixar o like pra poder estar me ajudando. Tá? Mas não tô querendo ser chato. Gente, eu morri e desculpa, e foi isso o primeiro vídeo, tá, gente? Vou tentar melhorar cada vez mais minha jogabilidade pra poder fazer vídeos melhores pra vocês. Então, tchau, gente, beijos e até o próximo vídeo.